Graciele entra em desespero. Gente, eu vou contar aqui para vocês. Mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Graciele Lacerda teria entrado em desespero recentemente após uma série de acontecimentos que a colocaram em uma posição delicada. Rumores sobre uma possível crise no relacionamento com Zezé Di Camargo e as desconfianças da família dela, especialmente de Vanessa e Zilu, têm aumentado a tensão. Crise de relacionamento. Informações indicam que Graciele se sente pressionada por comentários sobre sua influência na vida de Zezé, o que pode estar causando atritos entre eles. Ameaça de exposição. A possibilidade de que detalhes pessoais e financeiros venham à tona também a deixou apreensiva, especialmente em relação às suas intenções em relação à herança. Reações nas redes sociais. A pressão das redes sociais, onde muitos usuários criticam sua postura, tem intensificado seu desespero, levando a se retratar em algumas situações públicas. Esses fatores culminam em um cenário onde Graciele se vê em um verdadeiro olho do furacão, com a atenção da mídia e o escrutínio público pesando sobre suas decisões em relações. A situação continua a gerar debates acalorados e especulações sobre seu futuro. Deixa aí o comentário de vocês.